com estas imagens bucólicas do aquário que escolhi para iniciar estas filmagens, para que vocês deem a sua opinião. Há 2 ou 3 semanas atrás, meu filho e minha amada esposa me deram de presente a remontagem desse aquário que estava parada. Quando fizemos, tomamos todas as providências, botamos 20 peixes dentro desse aquário. Uma hecatombe, um apocalipse zumbi ocorreu dentro do aquário e todos morreram. E eu pergunto para vocês, como vocês podem ver, nem todos morreram. Quantos sobraram? Se alguém tiver a paciência de ficar contando aí, vai ver que tem 7 peixes. E se isso não é um sinal claro, mais um sinal claro, se é que a gente ainda precisa de mais sinais, o que seria então? Então é isso, começando as filmagens do... Vamos tremer a câmera aqui, para todo mundo ficar tenso. Tremeu. Começando as filmagens da viagem aí para Chapecó. Começando os perrengues, saindo de casa, pegar avião, depois ônibus de madrugada, depois mais ônibus de madrugada para voltar, avião, e chegando no Rio só na segunda-feira, vamos lá, tentar pegar esses 3 pontos aí e continuar brigando lá na parte alta da tabela. Sejam muito bem-vindos aos filminhos toscos de Flamengo e Chapecoense. Vamos procurar o botão de parar o negócio. Agora por volta das 10h30 da noite, já fazendo hora aqui em Curitiba, já fomos ao cinema, já comemos. Estamos aqui na rodoviária, o busão sai 11h30 em direção a Chapecó, que eu não consigo sinceramente mais lembrar quanto tempo é daqui até lá, mas a gente chega lá de manhã, sei lá que hora, 6 horas da manhã, 8 horas, não sei. E nós estamos aqui em Curitiba, como vocês podem perceber. Tem mais membro da Flamochila, só que a Flamochila é desorganizada, cada um vai numa hora, um vai 2h30 da manhã. O que importa é que todos nós, nosso destino final é estar lá na Arena Condá quando o Flamengo entrar em campo. Já tem gente até que já está lá em Chapecó. Mais um detalhe dos perrengues, aventuras e desventuras da ida até Chapecó. Trevas. Agora são 5 horas da manhã. 5 horas da manhã, uma parada, não sei nem quanto tempo falta. Sei que tem um povo falando pra caramba no ônibus, conversando adoidado. Muito complicado de dormir. E o ônibus que está nos levando até Chapecó. Esse ônibus veio de longe, a gente pegou ele em Curitiba, mas ele já tinha saído desde, sei lá, algum lugar lá do interior de São Paulo. Então são essas as aventuras, 5 horas da manhã. Muito emocionante, né? Nossa vida de mochileiro. Aí parece aquela série Carga Pesada para os antigos. O pessoal mais novo nem deve saber do que se trata, mas pergunta pro teu pai, que teu pai vai falar, e tua mãe. No deserto, 5 horas da manhã. Eu nem ia descer, hein? Olha a consideração que eu tenho por vocês. Falando, olha que tá um frio, deve estar, sei lá, uns 11 graus, 12 graus. Eu desci só para fazer essa tomada idiota que também não tá ficando lá das coisas mais interessantes do mundo. Mas é o que temos. Aquelas tomadas sem querer que acontecem, aparecem na câmera. Acho que eu estou sendo um pouco ousado dessa vez. Perto demais, close demais. Ah, é um manequim. O mais perto que chegaremos, o mais perto que o Flamengo chegará de uma mulher em toda a viagem para Chapecó. Sim, meus amigos, não estamos em Jurassic Park, estamos na rodoviária de Chapecó, que tem várias esculturas curiosas. Vamos observar essas besteiras quando chegamos aqui, 9 horas da manhã, não há nada para fazer. Temos uma anta, um velociraptor, uma porra que eu não sei o que é. Temos mais coisas, vamos ver aqui. Temos também esse tigre, temos este gorila, ou esta gorila, que acho que está grávida. Ou, tá, ou é um gorila fora de forma, ou é uma gorila grávida. Temos mais esse dinossauro, que se não me engano é um Diplodocus, sei lá. Gostaram, né? Vastos conhecimentos. E temos... pé
peitos! Sim, nós temos peitos aqui na rodoviária de Chapecó. Temos outros também passando por aí. Mas, de qualquer forma, temos esse, que não vai reclamar de ser filmado. A dona, né? Não vai reclamar de ser filmado. Decotes, boobs! É o Boteco do Fla, em suas sempre eróticas tomadas. Apesar de que essa frase não ficou muito bem, mas tudo bem. Então é isso, estamos aqui na rodoviária de Chapecó. Chegamos aqui 9 horas, foram 9 horas de viagem lá de Curitiba até aqui. Um pouco mais do que 9 horas de viagem. É isso, na volta é um pouco menos. Porque tem um ônibus que vai parando em todos os lugares do mundo e outro que vai diretão. Então, siga aí, estamos aqui, Sorinzinho, ali naquela atividade costumeira da Flamuxida de carregar o celular, a qual eu também estou fazendo, mas dei uma pausa para gravar este vídeo para vocês e apresentar a luxuosa e suntuosa rodoviária de Chapecó. E temos mais esculturas curiosas aqui na rodoviária de Chapecó. Isso aqui, que deve ser filho de um Transformer com um ferro velho, sei lá, alguma coisa assim. Aqui é uma escultura bonita. A arte. É isso, rodoviária de Chapecó, praticamente uma galeria de arte. Vamos dar os créditos devidos, porque este é um blog sério. Os créditos devidos, vendo que esse é um tributo a Elk Ehring, artista Paulo Batista de Siqueira. Não faço ideia de quem seja Elk Ehring, vocês podem pesquisar no Google. Também não faço ideia de toda a obra de Paulo Batista de Siqueira, mas fica aí o registro da obra. E as ruas tranquilas de Chapecó, faltando, sei lá, umas 3 horas pro jogo e nada para fazer. Já comemos, não tem nada para fazer. A vida da Flamuxila é esperar, basicamente. Arredores da Arena Condá, e aquela, como sempre, isso aqui fica até repetitivo, mas é bom mostrar, né, a pirataria imensa, coisas que aparecem pela nossa frente, se a gente olha lá, com a pirataria, parece a introdução de Piratas do Caribe, a pirataria, aqui a fila é organizada, o estádio ainda não abriu, mas a fila é extensa, acho que não há necessidade, eu vou ficar fora da fila. Ali, depois quando começar a entrar, acho que dá para entrar tranquilamente, sem tumulto. Aqui parte da Flamuxila já por aqui, tem gente espalhada pela cidade, nós não somos exatamente conhecidos pela nossa organização, tem gente que acha que ainda está chegando ainda. E aqui os arredores bem tranquilos da Arena Condá, faltando, vamos consultar o relógio, faltando 2 horas e 20 minutos para a partida. E este é o cenário. A fila aqui é mais extensa do que eu pensava. Começa lá embaixo, a perder de vista. Faz a curva, não achava que fazia essa curva toda, vai até lá na frente para virar lá na frente, naquele ligeiro aglomerado de pessoas ali. Isso vai demorar, é melhor abrir logo. Quando temos a presença de Bolt aqui na entrada da Arena Condá, vou torcer para o Flamengo. Aí, Bolt presente aqui em Santa Catarina. Quando enfim adentramos o estádio, você entra junto com o Boteco do Flamengo na Arena Condá. A escada de acesso da torcida do Flamengo, que já está toda aqui dentro, só faltava eu. Porque o meu ingresso estava em trânsito. Comoção a entrada do presidente do Flamengo no campo, ali vamos ver a mascote. Uhum!
Chegaram, fizeram o gol aí, né? Bate e rebate ali, ninguém tirou a bola. Vamos lá, dá pra ganhar. Botar um pouquinho mais de volume no ataque. A gente tá dominando o jogo, mas não tá ameaçando tanto assim também. Acho que daí, por tempo, a gente resolve isso aí. Quem sabe repetir o placar do ano passado. Vamos ver o que acontece. Oh!
gravações. Bom, talvez se acontecer alguma coisa na volta eu filme, né? Mas aqui simbolicamente, num chão em que eu já passei hoje. Tô aqui já de volta na rodoviária de Chapecó. O ônibus é só 10h30, agora são 9 sei lá quanto. Saímos do estádio, comemos uma coisinha. Estou aqui no chão. Meu filho está ali, aquele chão ali, não dá pra ver. Dá um zoom aqui. Cadê? Que eu não tô achando. Olha! Pera aí. Pera aí. Ah, meu filho tá aí num chão ali. Ali, vocês podem ver. Eu tentei operar a câmera ao contrário, não consegui. E tá aí a criação que eu dou pra esse menino. Mas, porra, bela vitória. Bela vitória. Ganhamos 3-1. Repetimos o placar do ano passado. Ficou bacana, ficou estiloso isso aqui, né? Essa filmagem no chão, aqui a minha blusa do Matanza. Os resultados ajudaram, né? Empate, foi empate, se não me engano, entre Grêmio e Atlético, não é de todo mal. Corinthians tropeçou, Santos tropeçou. Palmeiras não, mas também não se pode querer tudo também, né? Bom, primeiro, não se pode querer também muito esperar boas coisas vindas do Fluminense. Mas fazer o quê? Mas ok, o negócio é fazer a nossa parte, né? Já falei isso, já escrevi isso, já falei isso em algum vídeo aí. Vamos fazer a nossa parte e vamos seguindo aí. A gente tem os dois próximos jogos aí, contra a Ponte Preta em casa, né? Em Cariacica, contra o Vitória, isso depois da Sul-Americana, né? Contra o Vitória lá em Salvador, mas o Vitória não está exatamente fazendo a melhor campanha do mundo. Tem que entrar com disposição. A gente ganha esses dois jogos, depois outro jogo contra o Palmeiras. Uma briga direta. Eles, ao contrário do que aconteceu no jogo do Flamengo e Palmeiras, né? Que a gente que meio que cedeu parte do nosso monte de campos para eles, eles não. Eles vão jogar em casa, vai ser pressão. Estádio, belo estádio do Palmeiras. Aquilo lá respira Palmeiras. Vai ser, jogo fora, fora mesmo, né? Mas, vamos lá, 2009... Não sei porque eu lembrei desse ano, não sei porque em 2009 deu certo. Em 2009 a gente foi lá e conseguiu ganhar uma bela vitória. Então é isso, vamos continuar na briga aí no lugar, é como eu sempre falo, se vai ganhar, se não vai ganhar, só pra frente a gente vai saber. Mas é o Flamengo brigando lá em cima, como tem que ser. Tô eu juro que eu vou parar de olhar pro monitor e olhar aqui pra câmera, que é pra onde eu tenho que olhar. Mas vou aprender a partir do próximo vídeo. Então é isso. Encerrando as gravações, se aparecer alguma coisa, alguma coisa digna de registro, eu filmo de repente a chegada no Rio, mas já tava sem bateria, eu tô sentado aqui no chão, ó, carregando, cadê o carregador? Eu não consigo filmar se tá aqui, carregando aqui, mas aí, hein, a moral que eu tô dando pra vocês, tô deixando de carregar o celular para carregar a câmera, para poder dar as últimas palavras nesse vídeo da vitória sobre a Chapecoense. Então é isso. Quarta-feira não tem dinheiro para ir, não vou ao jogo. Na outra quarta, contra a Ponte Preta, estarei lá. Estarei na Bahia. Estarei no Allianz Parque. Então teremos muitos vídeos aí. Espero que não barre minha câmera em nenhum desses lugares. Em Cariacica não barra. Na Bahia acho que não. No Allianz Parque, não sei. A polícia de São Paulo é meio imprevisível, mas acho que vão deixar entrar. Então é isso, acho que eu já me alonguei demais. Esse vídeo já, só esse meu encerramento aqui já tá com quase 4 minutos. O vídeo todo deve ter sido extenso. Obrigado por ter assistido. Obrigado aos frequentadores do Boteco, tanto aqui no YouTube quanto no GE. E é isso, cola nas redes sociais aí, Urubu. Vamos interagir e vivenciar essa experiência que é o Flamengo, essa experiência maravilhosa da nossa vida, que é ser Flamengo. Muito bom ser Flamengo, né, não? Um abraço.